Face it out at the first light. We lit up with the sunrise. Gets my heartbeat running wild when you're here by my side. And we'll dream out loud. Take our chance. Hoje, escrevendo meu votos, comecei a pensar na nossa história e em quanta coisa já vivemos juntos nesses 10 anos. Foram descobertas, aprendizados, superações, expectativas e amor. Sempre o amor. E sabe o que eu lembrei também? Que demoramos 10 meses de namoro para falar eu te amo. E por que tanto tempo? Porque nós somos assim, não precisamos falar para sentir ou viver nossos sentimentos. E essa é uma das coisas que eu mais amo em nós. Dentre os meus desejos futuros, espero que possamos continuar escrevendo nossa história do jeitinho que ela é, do nosso jeito. Nesses 10 anos, nunca tive dúvida de que esse momento chegaria. Foram 10 anos caminhando juntos, sendo felizes e superando perrengues juntos. Aqui, na Irlanda, e que perrengues aqueles da Irlanda. Mas nada nunca nos abalou, nunca nos separou. Estou aqui hoje sem dúvidas, sem medo, só com um pouquinho de vergonha. Mas a timidez não supera a minha certeza de que é você que eu quero ao meu lado para sempre. Tem uma música que eu gosto que diz que a vida é a arte do encontro. E eu não tenho dúvida de que o nosso encontro é um desses, que fazem a vida melhor, que dão sentido à vida. Maybe
Still we